We'll be right back.
enviar no programa agora. E está começando a carregar. E acabou de carregar. Vocês observem o efeito no LED 15, no efeito PWM. Ok, esse é mais um exemplo. Então, por exemplo, eu tenho que o pino 15 está ligado aqui nesse LED, mas se eu quiser deixar o pino livre, é só eu tirar o jumper. Aí o pino 15 fica livre aqui nesse header macho aqui. Se eu quiser só para usar como teste, eu conecto aqui. Ok? Thank you.